Se Deus quiser. Não vou dar mais aqui. Vai dar no Brasil. Obrigado, Leandro. Obrigado. Muito melhor. Muito é. É a outra show. É, eu não. Não fui eu que entrei. E lá foi o nosso cajão. E o tempo tá uma beleza. Não chove, não limpa. Vamos lá. Né? E o pai do céu.